Caras, boa tarde, tudo bem? Espero que todos estejam com saúde. Eu me chamo Roberto Albuquerque e, entre outras atividades, sou professor de Direito Tributário. Atendendo a convite do querido professor Eliorém, trago neste minuto o tema Análise Econômica do Direito. Embora pouco conhecida no Brasil, a Análise Econômica do Direito vem sendo debatida de forma crescente no meio acadêmico. Para apresentá-la, vale lembrar que tanto o Direito quanto a Economia lidam com problemas de coordenação e estabilidade na sociedade. Mas a formação de linhas complementares de análise e pesquisa não é simples. Apesar desses obstáculos, nas últimas décadas, consolidou-se internacionalmente uma disciplina teórica que surge da confluência dessas duas tradições. No Brasil, essa disciplina tem sido chamada de análise econômica do direito. Pode conceituá-la como um corpo teórico fundado na aplicação da economia às normas e instituições jurídico-políticas. Neste contexto, a análise econômica do direito procura dar respostas a duas perguntas. Como o comportamento dos indivíduos e das instituições é afetado pelas normas legais? Em termos de medidas de bem-estar social definidas de forma rigorosa, quais são as melhores normas e como se podem comparar diferentes normas legais? A análise econômica do direito se estende a todas as áreas de direito, de direito dos contratos a direito constitucional, de regulação a processo civil e penal, e também direito tributário. Teoria dos jogos e tributação ótima são exemplos onde a aplicabilidade da análise econômica do direito é óbvia. Em havendo interesse, nos próximos minutos, posso trazer aplicações específicas do estudo da análise econômica do direito. Abraço forte e que rapidamente possamos ultrapassar esse momento com muita saúde.